Oh, we do some fighting. Eu vou fazer uma coisa. Ó, cai em lugar que ninguém cai. E se cair, vai ser pouco. I love this part! Quase ninguém tá aqui, mano. E se cair também, daqui é muita gente, ó. Vou cair aqui. Ô, mano, meu Deus, velho. Eu levo do cara e o cara me gruda, mano. Isso, vai, afunda aí no poço. Ah, o cara me afundou, mané. Caraca, cara. Pilou tudo, velho! Meu Deus! Você não vai começar o bagulhete não, né? O bagulhete, o bagulhinho. Já vou. Siga a papai. Faz isso não. Vai ficar aí solo. Eu vou meter o pé, filho, se você for isso. Quem fechou a porta? A porta não é, não é só eu. Ai, tá vindo o cara, tá vindo. Ah, mas tomei dano, vou morrer, mano. Tchau, galera. Meu Deus, esse cara tá pro lado. Round 2. Hold fast, flying fighter. Vou ficar aqui, galera. The All Father graces your victory this day. Meu Deus! Peguei! Peguei um deles, peguei um deles. Mas, mano, eu preciso mais que você, você é o Round 3. Victory is within reach. Nem muda. Toma aqui. You have fought well, blessed Kamati. Claim the spoils. Vamos lutar a primeira, né, padrão? One second, we got this. Deixa eu ver, eu tô com mochila lendária. Não, this won't hurt. Hold on. Tô sim! Ah, essa é você que tá. Eu sou muito triste. Cara, deve estar mó tipo, caraca, Marina. Eu ajudo os caras, aí eu morro. Cara, mano. Não, já fiz isso há três partidas já, Vitor. Mano, ó, é o seguinte, eu não roubei o escudo, mano. Eu peguei primeiro. Diferente. Meu cu. Calma aí, vou tentar ficar assistindo, Mari. Got a helmet here, amigos. Toma aqui, Level 4. Você mine! Dimps. Ah, tá todo mundo com capacete. Ih, começou a lagação. Lagação. Quer uma dica? Como a gente já tá com loot bom, vem aqui. Calma aí, só deixa eu pegar essa bagulhete na verdade. Deixa eu pegar esse bagulho assim. Era aqui ou era aqui? Deixa eu ver. Ultimate Accelerant here. Here's your birthday. Fala, o que foi? Cara, você pediu! Chegou, pediu drop, eu acho. É, ele pediu drop. Aqui, ó. Não, na moral, se eu me bater o Kito na hora, eu te tiro dos amigos. Vamos bater aqui. O que foi, mano? Tá
Ela tá se garantindo muito no level X. Placing a portal. Fica aí, que eu vou te mostrar o lugar. Eu entrei no portal. Posso entrar no portal? Heads up. Não, calma aí, vou te mostrar o lugar. Eu vou ficar aqui mesmo, Fê. Aqui também é seguro. Tô com medo de eu cair e escorregar, mano. E se eu botar meu dianteiro aqui? Sai fora. Aqui, Mei. Vamos segurar o ponto, foda-se. Eu vou mostrar pra ela. Fica pulando, o agachando. Eu vou atirar nela, mano. Vou ver que eu tô chamando ela. Tem inimigo aqui, ó. Vem. Ah, bastante. Ah, fechei em nós, né? Nossa, foi, né? Mano, eu tô com medo de eu cair, velho. Mano, eu tô sentindo que eu vou cair, mano. Como é que eu saio? Como é que eu saio daqui agora? É isso aí. Eu ia botar o tempo se eu não conseguisse sair, né? Oxe, eu vou ficar aqui pra segurar a ponta. Ô, mano, aqui também é bom, olha aqui onde que eu tô. Olha aqui. Aqui também, aqui em cima, dá pra você dar um tiro ainda, Paypal. Mas você é muito dinheiro, cara. Esse mãe tá muito da joelha, entendeu, velho? Botei meu jump aqui. Quebra, mano. Os caras vão ver que tem gente aqui. Como é que eu quebro? Um jump. Tira neles. Fica tirando. Ei, parabéns pra você nessa batalha, querida. Muita felicidade. Muitos poucos anos de vida. Muitos poucos anos de vida, entendeu? Entendeu a piada? Tá pelo local ali, cara ali, cara ali, cara ali! Toma, deita em mim, tudo de bom. Toma, um pet pro meu lendário. Tirou na sua esquerda, eu acho. Dele. Mano, isso não é criança do quadrão! Vai, por favor, me salva. Por favor, me salva, velho. Por favor, me salva, velho. Por favor, me salva. Como que você tá perdendo essa vida? Você não vai perder puta. Tô indo lá, velho, tô indo lá. Aquele é o mais próximo. Não, tem uma escavação. Aê, parça, me lutinha não, por favor, mano. Por favor, o meu amigo tem uma me salvar. Reviver a escavação, botar um jump pra você vir mais rápido, já. Let's explore this way. Calma, deixa eu só... Eu vi o cara na wing, meu parça, na wing. Na wing, mano? Ó, oxe, lendária, chama. Beleza. Cara, o Dev pegou o solo inteiro, velho. Agora eu quero pensar. Ô, mano, você é louco, velho? Acertei os caras de longe boa ali que os caras ficou. Oh, meu Deus, mas o que que é isso? Não, já coloca a jump aí pertinho que eu já vou pulando. É uma pera dessa bola. Uhul! Deixa esses lootinhos pra mim, que eu tenho certeza que ele me lootiou. Now for the right choice. Mas se ele te lootiou, tem um monte de loot ainda. Só que o cara não estiver rapelou tudo, né, velho? Mas tem escudo lendário lá, que o cara no nosso time não tá. Eu sei, mas o cara no nosso time não tá de escudo lendário. Ou seja, tem um escudo lendário lá, tem um bagulho aqui interessante, né? Eu sei, o Gibraltar, eu vi.
Eu tinha... É, o do Gibraltar mas eu não. Peguei, porque eu meu tinha... Você vai ter que mano, eu tinha mais. Deixado o Gibraltar sem não, um tem puto tipo de vida. Eu sei. Mano, eu tinha deixado o Gibraltar sem um puto de vida, velho. Tem um outro lugar, certo? É ali, se não me engano. Olha o cara, me luteando, tá arrombado. Eu não estou levemente errado. É aqui? É aqui? Onde que é, mano? É aqui ou não aqui? Eu não lembro. Mano, ela não quer o escudo não, lendário, velho. Ela não quer o escudo lendário, pai. Humildade sempre. Ô, oh, mano, onde que é o bagulho, velho? Eu esqueci, mano. Se ela não quer o lendário, tira pra mim, parça. Se cara, você faço, não quer, faço, tem que queira, não é mesmo? Eu faço esse sacrifício. Need to recharge my shields. Exato. Esse sacrifício muito doído de pegar um escudo lendário. Parte do meu coração, isso. Nossa, velho, eu matei aquela headline ali, dei um tage muito bom, depois dei outro tage muito bom, eu não sabia de onde veio, dei outro tage muito bom. Eu não sei, mas, tá tomando um peito, mas eu acho que eu já vou subir, hein. Não sei. Não, eu já tô aqui, já, fi. Não, eu tô falando eu que, acho que eu acho que eu já vou subir pra Plat. Aqui, ó, você tá com o meu jump aí, ó. Tá aqui no jump aí, ó. Na sua frente. Vem, vem, vem. Aí, a Lightline veio, a Lightline veio. E o Lifeline, vamos segurar a ponta, meu irmão. Lifeline! Ela é uma balagem com o Red Kai, tá ligado? É muito bom. Tô ganhando 31 pontos agora. Tô ganhando 58. Vou subir depois dessa, acho, pra platina. Ou pra platina. Da prata 2, eu acho. Não, prata 1. Dá tua mochila pra life. Ah, não. Nossa, ela pegou minha mochila, na verdade. Se eu der uma mochila pra um monte de coisa, mano. Mas não, tu não acha melhor dar pra mim tua mochila por causa que querendo ou não, sou Rave, é só fazer portal pra te salvar. Sei lá, mano. Bora deixar assim, ó. Mano, o importante era você passar. Você já tá passando, então, né? O resto agora é só uma zoeira. Quatro esquadrão. Você tá fechando na gente. Sim, mano. Mano, e se eu socar a sala aqui online aqui? Não, não soca. Ela é boa, velho. Ela vai ajudar. Ela tá de ringlock e outra arma e só uma carabina? R99. Já vi. Conheço a R99, eu tenho. Mano, os caras vão ver ali dois jumps ali. Vai falar, quê? Mano, amigo, a tua tá com não, chega aqui, pega essa wing, mano, tu vê como ela tá. Vamos olhar, meu. Olha como ela tá, velho. Nossa, é braba. Top, tá. Né, cara? Mano, essa wing é muito pica, não é não? Sim, mano. Mano, eu achei muito top essa. Mano, deixa eu tacar um jump nada, velho. Tipo, ali. É, deu bom. Mano, mas, mano, na moral, eu quero pegar essa wing azul, velho. Tá muito lindo. Mano, eu quero é achar cara, velho, que os caras vão tomar... Mano, eu tô de longbow, velho, os caras vão tomar um tiro aqui. Que nem aquela lifeline, mano, que ela, eu matei a lifeline que ela ficou tipo, o quê? Eu dei três tiros dela seguido. Eu matei o Crypto, ele tava correndo reto, velho, de ruim, mano. A lifeline tava ali, ó. Aí eu fui lá, eu dei um tiro. Ela achou que não era dali. Aí eu dei outro, ela achou, tá, mano... Tá usando o hack, continua ali. Aí eu fui lá dentro, não, matei ele. Tipo, que isso, mano? Que hack é esse? Chamaram drop aqui ou é drop do jogo? Aí eu falei, chama drop ou é drop do jogo? Vou botar meu jump embaixo do drop. É, da lifeline, da nossa life. O que veio? Hacker. Good, we're inside. Tchau, hacker. Care package coming in. Mano, sério, se você fechar na rede de novo, na moral. Eu vou chorar. Tô brincando, eu vou ficar muito feliz. Ô, boneco, você tá de última? Sim.
Mano, então daqui a pouco você entra, aí os caras entram no portal. Mano, tive uma ideia. E se você, uma hora, tipo, você ulta quando te atacar, você ulta aí, vai lá nos caras e eu boto embaixo do seu portal um jump. Quando você faz isso, os caras voam reto, é só a gente imitar ele. Mano, quase, velho, que fecha na gente, muito, muito, muito quase. Dá pra gente dar uma leve comperadinha aqui, ó. É, mas não. Target spotted. Os caras vão tretando, eu acho, velho. Ah, mano, eu queria que viesse falar aqui, velho, pros caras terem voar reto. Tem gente aqui, tem gente aqui. Tem gente aqui! Tem gente aqui! Sério, mano, se vir aquela aqui, a gente conseguir fazer estratégia, isso dá bom, mano. Eu vou rir muito, velho. Eu já não vou rir. Eu vou ficar tipo. Eu vou ficar tipo. Ah, mano, meu. Na moral, velho, não creio, não creio. We've only got a minute and the ring's right there. Portal's ready. Calma, só entrou, velho. Careful, EMP incoming. Void running. Hey, entrou no portal. Reloading. Heads up, we've got an airstrike coming in. 1 second, we got this. Não. Ai, tem isso, eu tenho muito na cara. Healing up. Eyes are open now. Target over there. Toma, toma um tirão de longbow. Ai, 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 tomei um rajadão. Tomou, levou, né? Nossa, tem tido um HS no elite, não me deu. You're in their sight. Firing. Ai, ai. Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Muito melhor esse caos, velho. Matei. Minha passiva me cura. O relógio escudo. Toma cuidado, mano, que os caras podem te dar um HS, mano. Os caras podem te dar aqui. Cuidado com a imagem do casco aí, tu acha? Less than 30. Target over there. Tem bala de... Mano, eu queria bala de sentinel, velho, de sniper. Você tem? Como é que me vão me pra lá, velho? Quer que eu bote meu jump? 10 seconds, the ring. Para de passar essa cerca tudo. Onde já tá safe? Ah, aqui já é safe, né? Ai, velho. Recharging my shield. Fiquei safe. Reloading.
Aí dá pra ganhar. Quer que bota muito? Recharging my shields. Eu tô de última, lembra? Matou um. Bora. Enemy dead. Muito merda, muito merda. Um soco não, mas caminhada. Aê, mano! Ih, eu morri quietinho! Na última pra você subir! Mano, eu matei um esquadrinho inteiro, parça. Um esquadrinho inteiro. Mano, a gente é muito chato. A gente cai em um lugar, a gente ficou estabelecidamente aqui. Sim, mano. Tipo assim, esse lugar é nosso por direito. Tá ligado? A safe fechou na guerra. Ah, não. Sim. Meu Deus. É um print. Demos muita sorte. Mano, eu matei aquele quadro. Ah, o último pra você poder subir pra platina, a gente ganha. Mano, eu subir pra prata triste. Mano, eu matei aquele quadro inteirinho, velho. Eu vou clipar essa porra. Sim. Ah, subi pra platina bonito agora, velho. Nossa, parceiro. Calma aí, mano, eu vou até.